Rosa tui, si surah nyas surah reni, kacih mat. Mat juza hanzuan. Quanto passeando. Olha que mahare esse. Ana la casa na model que. Skill dance para. Olivier danger. Sim, tá, Olivier. Olivier Maharis. Brian, no. E uma hora tá funcionando? E as roupas na cara que eu me vi. Garbage! Go! Até não, neck-neck, não, não é? Hanya ni Olivier mana hiras ni tu. Atu cakap. Gildas Vojti. Gildas Faren. Torti Demer! Tanja kan rati. Olivier.
Dann lass er das Fahrrad gehen. Das Fahrrad gehen? Vela. Eu não vou azul, eu presto não vou azul. Tu reta, Vela. Ino Olivier fa manaraka. Fa tapitra raha zao ka. Fa iny farany. Woo! Ket voalohany. Aí a gente dá fogo. Sim.